pegar na sua play, velho. Esperando. Vai, time, nós tá indo bem. Só jogar sério, joga junto. Põe os parceiros pra ajudar também aí que é sempre bem-vindo. Mais ou menos para ele. Cara, tá indo fogo no lado direito da porta. Vai sim, cara, ele atira nos dois. Vamos invadir a porra da casa, invade a porra daquela casa lá quando nós derrubar e tiver na vantagem. Quero reforço imediato. Quem, eu? Pega isso! Pera aí, time, segura todo mundo aqui desse lado que vocês estão mesmo. Segura todo mundo aqui desse lado que vocês estão. Fica aí, fica aí, fica aí. Não avança e não morre. Quando eu falar avança, vocês avançam. Avança, caralho. Só tá dando 50%. Muito agressivo pra você? Avança, porra. Te mandei pro chão, tá demitido. Aí, caralho. Vamos entrar naquela casa de novo, porra. Entra nessa droga dessa casa e fica aqui. Volta pra cá, Gate.
pro chão. Aí pra você. Segura, segura. Sem estresse. Foda-se, vamos perder de 32 a 31, mas não vamos avançar. Aí pra você. Boa. Não sai da casa, time. Por mais bem que a gente esteja, não sai da casa. Um só pra salvar. Não sai, tem um lá em cima do telhado. Acabei de ver. Empatamos o jogo, hein? Já não perdemos mais, já é o que interessa. Se acabar agora, tá empatado. Não avança, Vasco. Fica atrás do cover, Vasco. Senão o time inteiro vai atirar em você. Um pulou aí, um entrou na casa. Um entrou na casa, mata ele. É um pouquinho de ação? Pra você aprender. Não, nem levanta. Chupa, segue o comando do mestre, caralho. De verada é mais delicioso, amor. Que partida boa, hein? Que partida delícia, né? Rapaziada, eu vou ali, daqui um pouco eu tô de volta. Ô, João. Você não queria um vídeo nosso no YouTube? Amanhã vai ter. Vai ter isso aí?